Dias 8 e 9 de setembro tem campeonato de som automotivo no Taiti Beer com tuning de carros e motos, manobras radicais, borrachão de motos e ainda a primeira festa tocada ao som de carros. E mais, Rafaela Casagrande, Rossano DJ e conversa fora. Antecipados a R$10 nos patrocinadores. Taiti Beer, na faixa nova de Camobi, próximo ao FSM.